E aí galera, beleza de nata com vocês com mais um vídeo, estamos aqui e hoje galera a gente vai assistir um vídeo de um canal que, cara, é o canal que eu mais gosto de conteúdo de GTA. Ele faz um trabalho sensacional, um trabalho incrível, eu já assisti outros vídeos deles aqui e simplesmente ele fez um teste, né, ele fez uma comparação para quem dirige melhor, o homem ou a mulher, né? E tem uma piadinha machista que fala que mulher no volante, perigo constante. Na minha opinião, acho que existe tanto péssimo motorista como péssima motorista. Isso não interessa se é homem, se é mulher. Eu sou daqueles que o que vale é a competência, tá ok? Seguinte, vamos ver esse vídeo. Mano, tá muito da hora, velho. Eu assisti um pouquinho, eu achei simplesmente incrível só o início do vídeo. Eu acredito que vocês vão gostar. É importante que você compartilhe. É importante se você quiser se inscrever no canal dele, tá aí na descrição, beleza? Não é vídeo comentado, é usado ali o editor da Rockstar. E o vídeo, os vídeos dele são... Mano, são sensacionais. Bora dar o play aqui pra ver essa parada. Bora lá, hein? Bom, tirei a legenda, hein? Tá lá, o homem... É o mesmo carro, beleza? Pra não falar que um tá alterado e tal. Tem ali o público masculino e o público feminino, né? Então tá aí, ele vai mostrando as provas, certo? Então cada um vai ter que fazer um percurso. Aquelas balizas, eu não sei se é uma baliza, né, mano? Não sei como é que chama isso, uma prova dessa aí na vida real. É a prova de cone, né? Você tem que desviar dos cones. Então, em primeiro lugar, é a mulher. Tá lá a gatinha. Tem o tempo certinho ali, como vocês estão vendo. Ó. Nossa, ela quase bateu, velho. Vamos ver. Vamos lá. Fez em 24 segundos e 76 milésimos, sei lá, milésimo. Agora é a vez do homem, vamos ver se o homem vai sair melhor do que a mulher. Eu não sei como é que ele fez esse teste, se é ele pilotando e tal. Mas é demais, o vídeo é incrível, cara. Tirar o chapéu pra esse cara. E os vídeos dele pegam muita view, cara, pega muita view. Ó. E ó, o homem já perdeu. Ela fez em 24 segundos, ele fez em 26 e ele derrubou dois cones. Então, a mulher está vencendo aí no teste. Agora o teste de arrancada, né, que é o drag hands. Vamos ver qual dos dois se sai melhor ali na questão de trocar de marcha, tá ligado, né? Arrancada é muito de trocar de marcha. Vamos ver. Quem é melhor? Nesse caso, eu já acho que ele controlou os bonecos. Quem foi primeiro? Os dois chegaram junto. Então foi um ponto pra ele e um ponto pra ela. Tá ganhando, hein? Ó, agora ele vai ter que fazer um percurso, certo? Com carregando um barril. Vamos ver quem... Mano, é demais esses vídeos, velho. Sério. Tá lá, a primeira vez vai ser o homem. Vamos ver quem consegue... 10 barris. 10 barris, olha lá, ó. Vamos ver quem consegue... chegar lá com mais. Ó, já perdeu, tá com 7. Aí, ele foi bem... Nossa, ele tá batendo tudo, velho. Ó, não caiu nenhum. Nossa, vai rampar? Nossa, caiu. Só tem 3. Vai. Opa, 2. Só ficou 2.
Deixa eu mexer na minha câmera aqui que ela tá torta. Tá vendo o cantinho aqui. Aí. Opa, quase, você viu? Os dois subiu e quase caiu. Vai que vai, ó. Bom, um homem conseguiu chegar na... Ó, tem um trem ainda, mano. No ponto com dois barris. Vamos ver a mulher agora. Totalizando 10 barris. Barris ou barril? Barris, né? Vai. Vamos ver a mulher. Opa, já perdeu um. Opa, perdeu dois. Perdeu três. Perdeu... perdeu cinco. Nossa! Ih, não... Vamos ver, hein? Eita! Já era, já perdeu. Só tá com um só. Ih, já era. Quê? Perdeu até a caçamba, mano. Perdeu até a caçamba. Muito louco. 2-2. Vamos lá, quarto round. Agora eles vão fazer um percurso igual. Um pra cada lado. Quem chegar primeiro, vence. Pronto. Ó, tem rampa, tem um monte de coisa ali, ó. Tá lá a mulher e o homem. Caraca, que vídeo louco, mano. Vamos ver. Vai. Ó, a mulher tá na frente, hein. Caraca, mulher. Ó, rampa. Caraca, mulher. Quase caiu. Ela tá na frente, hein? Ela tá na frente do homem. Ó, a rampa, rapaz. Nossa. Eita. Ah, ela vai perder por causa dessa batida aí, velho. Nossa. Vai. Mesmo assim, ela tá na frente, A mulher tá na frente. Vai. Ah, velho. Ela perdeu por causa do... da capotada com o carro, mano. Ela perdeu por causa da capa. Ela capotou o carro, velho. Vai dar empate essa bexiga. Vamos ver. A última batalha. Crush Push Battle. Batalha de... eles vão ter que bater, velho. Mano, olha a produção desse vídeo, cara. Vai. A mulher tá vencendo. Ih, agora o homem. Vai. Ih, rapaz, lascou. Ai, ai. Não, ela vai cair. Ih, molhou, pô, bem. Molhou, hein? Aí, ó. 3-3, velho. E aí, vai ter um desempate? Ó, o macaco vira buscar ele. O vídeo desse cara é muito bom, velho. Eu acho que vai ter um desempate, velho.
Olha lá, ele quis dizer o seguinte, que os dois, será? Eu nem entendo inglês, deve ser isso. Ele quis dizer que os dois ficaram empatados, que eles são iguais no volante, beleza? Um perdeu em um, foi melhor no outro, outro foi melhor no outro e ficou empatado. Galera, vídeo sensacional, o vídeo dele é muito bom. Se gostou, já sabe, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado pela moral. Pra assistir, até uma próxima e vamos lá. Fui! Olha o finalzinho.